Está estudando para o concurso de PEI está sofrendo com a matemática, está pensando em desistir por conta dela? Calma, esse vídeo vai te ajudar. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo você vai ver, vai aprender a resolver as questões como os nossos alunos aprovados. Isso mesmo. Mas Renato, eu não consigo resolver nada de matemática. Como é que eu vou aprender como os nossos alunos aprovados? Os nossos alunos aprovados, eles aprendem através do método MPP. E é o caso da nossa aluna aqui, que mandou para a gente esse depoimento. Bom dia. Hoje saiu a nota da discursiva. Eu consegui, passei. Vai ter o churrasco da posse. Vou assinar a minha posse com a caneta do MPP. Caneta? Ah, eu quero essa caneta. Imersão de pay vai ter um dia inteiro com a gente, presencial. Você vai ganhar. E com a camisa, o impossível é possível. Quer a camisa do MPP? Ah, eu quero essa camisa. Na né? imersão, nós sorteamos algumas e na próxima nós iremos botar lá disponível para quem quiser comprar. Sem vocês eu não teria conseguido. Obrigada e continue mudando a vida das pessoas. Parabéns pelo nosso dia de ontem, né? Foi perto do Dia dos Professores. Gratidão. Então, é isso. A nossa missão é essa: mudar a vida das pessoas com o método MPP. Se você quer mudar a sua vida, vem comigo. Aqui é o start. Ó, aqui estão minhas redes sociais. Aqui estão as do Marcão, tá? E bora começar. Pessoal, o que eu vou te ensinar aqui nessa aula é muito poderoso. Você pode pegar as questões e aplicar. Primeira questão é uma questão de malha quadriculada que cai em todos os concursos da Prefeitura do Rio de Janeiro, para esse cargo: PEI, PEF, PAE. E se você seguir o que eu vou te ensinar aqui, você não erra nunca mais. Tá bom? Então siga e depois aplique, porque só você assistir a aula e não aplicar não vai adiantar nada para você. Então vamos lá. O que eu vou te ensinar aqui também, logo de início, é o que nós ensinamos para os nossos alunos aprovados, que é o que? O que nós chamamos de método dos 50. Mas, Renato, o que é o método dos 50? É um método muito poderoso, onde você vai aprender a resolver 50% da questão só em ler. É mesmo. Por quê? Como você faz isso? Sublinhando. Se você sublinhar, você consegue. Vem comigo. Olha aqui. Considerando cada quadradinho da malha como unidade de área, a região sombreada tem área igual a... Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer? Claro. Malha quadriculada. Já estou com 50% da questão. Por quê? 50% da questão consiste em você ver que é uma malha quadriculada. Então já estou aí. tá legal? Agora vamos lá. Vamos ver aqui comigo como é que a gente vai fazer. Galera, malha quadriculada você já vai pronto para contar quadradinho. Se der para você juntar e formar os quadradinhos, você faz. O que eu quero dizer com isso? Aqui comigo tá vendo esse triângulo aqui? Ele cabe direitinho aqui em cima. Cabe ou não cabe direitinho aqui em cima? Cabe direitinho. E aí eu fecho o quadradinho, porque a minha ideia é contar quadradinho. Então eu vou jogar para lá para cima. Tudo bem? Só que olha só. Vamos combinar uma coisa. Toda vez que você jogar lá para cima, você vai marcar esse quadrado, porque ele vai contar para a gente agora. Vou botar aqui de preto. Vai marcar esse quadrado e vai tirar da tua visão aquele que você arrastou. Pronto, tirei. tirei. Então assim, preto vai nos atender, azul não vai. Tudo bem? E aí eu vou ver onde tem mais. Ó. Aqui, ó. Vou aqui para baixo. tá vendo esse triângulo aqui? Esse triângulo aqui, ele cabe direitinho aqui, não cabe? Então eu vou botar ele aqui. Direitinho eu vou meter aqui o preto ó. fechando os, os quadrados, né? para eu não me enrolar. eu fecho esses dois quadrados, Lembrando que são dois quadrados aqui, ok? e eu vou fazer o quê? de azul aqui, eu vou riscar. eu tenho que riscar, eu não vou usar mais. tudo bem? pegou a manha do negócio? ah, já estou vendo aqui, Renato, aqui ó, pa, pa, já vem para cá. isso, maravilha. Já vem para cá. Aí eu venho, ó. Puft, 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 puft. Agora eu vou riscar. Isso aqui. Risquei. Tudo bem? Agora, tá vendo isso aqui, gente? Tá vendo isso aqui? Vem pra cá. Puff, puff. Aqui, ó. Pluf, pluf. E agora o que, que eu vou fazer? Vou marcar aqui o meu quadrado, né? Preto me interessa. Azul vaza, vaza, vaza daqui, sai daqui, sai daqui que eu não te quero mais. Aí eu vou vir para cá, tá vendo aqui? Eu estou completando os quadrados. traz trazer para cá, tá vendo? Dá para completar completa filhão. Aí eu vou botar aqui de preto já esses dois quadrados para você não errar mais, tá bom? Não pode errar, bebê. E aqui em cima, eu vou riscar, né? Para não errar mais. Daqui a pouco eu conto. Vou separar todo mundo. Deixa de ser agoniada. Vai contando. Depois você vai embora. Agora eu vou vir para cá. Para cá. Pá, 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 pá. Pronto. Vou cortar aqui. Tu, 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 tu. Cortei. E eu vou continuar a saga. Aqui é que tem muito para cortar, né? Tá vendo aqui, ó? Vou cortar para cá. Cabe certinho aqui, ó. Tá vendo? Cabe certinho. Vou botar aqui de preto. Zero trauminha. Aqui de preto. E vou cortar lá em cima. Vou cortar lá em cima. E aqui. Vou trazer para cá aqui ó cabe certinho aqui vou trazer para cá tá pronto eu vou cortar aqui pronto agora eu vou contar quadrado. <laughs> vou botar aqui de verde o que é preto eu conto o que é azul não tá então vamos lá um dois três quatro cinco seis sete

Letra D, são 36 quadradinhos. Meu Deus, Renato, essa deu trabalho. Deu trabalho porque tinha muita coisa. Mas é assim que se faz. Não erre mais, tá bom? Então, bora lá para a próxima. Bora. Simbora, simbora, simbora. Essa daqui também é legal. Ó. Um professor utilizou uma malha quadriculada para mostrar aos seus alunos que, ao multiplicar todos os lados de um retângulo, todos os lados, por 4, a área desse retângulo fica multiplicada por k. O valor de k é. Ah, oh, meu Deus! Provavelmente você já fez na tua mente o inimigo fica ali, ah, marca a letra A. Não marca, tá errado. Por quê? Eu vou te ensinar agora o porquê. Se liga. Galera, presta muita atenção. Imagina que você tem aqui um retângulo, tá? Entendo que E aqui você tenha um retângulo maior, tá? Você lembra, você tem um retângulo, aqui você tem um retângulo maior. O que, você tem, o que ele fez? Ele pegou todos esses lados aqui e multiplicou por 4 para chegar no outro. Ele multiplicou todos eles. Só que olha só, a questão, o bizu é esse aqui: a questão está o tempo todo falando de área. Tá? Quer saber da área. Galera, sempre que falar, ah, peguei um retângulo. E multipliquei todos os seus lados por um valor. Nesse caso, o valor é 4. Peguei um retângulo, multipliquei todos os seus lados por 4. A área vai ficar multiplicada por quanto? A área vai aumentar quanto? É muito simples. Você só vai focar na base, aqui, e na altura. O que a área vai ficar aumentada? É só você multiplicar esses caras. Só isso. 4 vezes 4, que dá. 16. Qual é o gabarito? Letra B. Não entendi. Repete? Claro que eu vou repetir. Escuta o que eu vou te falar. Se você fizer isso, você não vai errar nunca mais. Você já caiu muitas vezes nas provas. Galera, sempre que ele falar ah, um retângulo. Pode ser um retângulo ou um quadrado, tá bom? Multipliquei todos os seus lados por 4, por um valor. A área vai ficar multiplicada, a área vai aumentar. O que, é que vocês vão fazer? Vocês vão pegar a base. E a altura, vamos focar só na base e na altura. A base vai ser multiplicada por 4. E a altura também vai ser multiplicada por 4. A área vai ser multiplicada por quanto? 4 vezes 4? 16. Acabou. É o gabarito, letra B. Morreu. Só isso. Tá bom? Só isso, só isso, só isso. Tá legal? Entendeu como é que funciona? Beleza? Não erre mais. tá? Anota isso, você não vai errar mais. Vamos lá comigo. Próxima. A imagem a seguir mostra a embalagem de uma pizza com a forma de um prisma octogonal. Então é assim que os nossos alunos aprendem matemática num passo a passo do método MPP no nosso curso, onde nós vamos mostrando tudo. Você tem simulado no final, está sensacional. A imagem a seguir mostra a embalagem de uma pizza com a forma de um prisma octogonal. Esse prisma possui um total de vértices igual a. a Aluno MPP não erra nunca mais esse tipo de questão. De repente você está aí nas trevas, né? a luz não chegou ainda para você, mas se liga. Porque eu digo que aluno MPP não erra mais. Galera, toda vez que pedir o número de aresta, vértice e face de um prisma, você vai fazer isso aqui, que é, opa, deixa eu apagar aqui, que é, nesse caso aqui, o macete do prisma, tá? Você vai fazer exatamente isso, que é o macete do prisma. O que, que é o macete do prisma? Ó, a galera já deve estar tá até falando aí. Vamos fazer amor, VFA, tá? Lados, lados. Ó, vamos fazer amor, vezes 2, mais 2, vezes 3. Tá legal? Então olha pra cá. Sempre, como é que é o macete do prisma, galera? O macete do prisma, vamos lá, macete do prisma. Você vai começar com vamos fazer amor de lado. O que é o vamos fazer amor de lado? É uma brincadeira. V de vértices, F de face, A de aresta. Lado é o número de lados da base, tá bom? E aí, se ele pedir o um número de vértices, vai ser o um número de lados vezes 2. Se ele pedir o um número de faces, vai ser o um número de lados mais dois. Se ele pedir o um número de arestas, vai ser o um número de lados vezes 3. Acabou. O mais importante é o número de lados. Se o prisma é octogonal, o número de lados é igual a 8. E só que ele pediu o número de vértices. Aí tu vem no macete. Vértice é o quê? Lados vezes 2. Então, o número de vértices vai ser 8 vezes 2, que dá 16. Qual é o meu gabarito? Letra A. Marca aí V da vitória, letra A. Maravilha! Matamos mais uma aí, não erra. Anota isso que você vai mudar a tua vida com isso daqui. Questão que sempre cai tu não vai errar mais, tá bom? Vamos para a próxima. Vamos lá. Na cantina de uma escola estão à venda cinco opções de sanduíche. Vou sublinhar, que é o método de 50 Três opções de suco e algumas opções de doces. Nessa cantina, a quantidade mínima de doces oferecidos. Que permite a Maria compor mais de 100 lanches diferentes, com apenas um sanduíche, um suco e um doce é igual a galera. Toda questão que pede para montar alguma coisa, né? Número máximo de maneiras, um de cada, no caso, ele pediu um número mínimo de doces que permite a Maria compor mais de 100 lanches. Então ele quer o número de maneiras para ter mais de 100 lanches. É uma questão de princípio multiplicativo. E aí o que você vai fazer? Você tem que escolher um sanduíche, um suco e um doce. Não é isso que você tem que escolher? Sendo que você tem cinco opções de sanduíche, então aqui vai ficar cinco chances, três de suco, três, e algumas de doce, eu vou botar x. Sendo que isso tem que ser mais de que 100, ou seja, quando eu multiplicar todos esses caras, porque é o princípio multiplicativo, isso tem que ser maior do que cem, tá legal? Aí 5 vezes 3 é 15x, maior do que 100, né? 15 está multiplicando, vai para lá dividindo. Aí eu vou fazer a continha aqui, ó: 100 divididos por 15. Primeiro número vai ser. Não dá, que não dá, vai ser 100, né? É, vai ser 7, né? Porque 15 vezes 7 é 105, né? Aqui, 7, não, tô maluco. Aqui vai ser 6, pô. tô maluco, já tô pensando na resposta. Aqui vai ser 6, correto? 6 vezes 15 dá 90. Sobram 10, 6, alguma coisa. Ou seja, x é maior que 6, alguma coisa. Que eu não preciso nem fazer a conta. Porque eu não preciso nem fazer a conta, Renato. Porque a resposta vai ser 7. Mas por que a resposta é 7, Renato, galera? Deu 6, alguma coisa, correto? Ou seja. O valor de x tem que ser maior do que 6. Desses daqui, o 7 é maior que 6, o 12 também, o 17 também. Mas ele pediu a quantidade mínima, ou seja, o que atende, que é o menor, é o 7. Por isso que o gabarito é a letra B. De bola. Show de bola? Tranquilo, zero trauma. Copia aí e bora aprender. Bora! E chegamos ao fim. Ah, gostou dessa aula? Viu? como você vai resolver as questões, como os nossos alunos aprovados na matemática, o método MPP, os nossos alunos são aprovados, eles estudam por esse curso. Faz uma coisa, a gente não ficar tomando muito tempo aqui seu, Se aqui embaixo tem o um link do nosso curso, clica, assiste uma aula, veja tudo que nós oferecemos, todos os casos de sucesso, vários casos de sucesso de alunos nossos, os bônus que nós estamos oferecendo, que são seis bônus, e bora aprender que eu estou te aguardando, Lá no nosso curso, tá bom? E assiste também uma aula do próprio curso. E também aqui agora chegou a hora da nossa mensagem. A determinação de hoje é o sucesso de amanhã. Então, se você está determinado hoje, o sucesso vem amanhã. Lembra disso. Nessa semana eu recebi uma mensagem de uma aluna no Instagram. Ela falando, pô, as pessoas estão falando que o um concurso de Pay. É os cursos estão botando para vender porque não vai ter concurso, gente. Tá todo mundo dizendo que vai ter concurso de até porque tem que ter. Que a cadência é muito grande. Se vai ter, eu não sei. Também sabe para você se vai ter, eu não sei. Mas você não tem que pensar assim: ah, eu não vou estudar, vou esperar sair o edital Porque, pô, se eu estudar agora no teu concurso, pô eu gastei dinheiro à toa ou perdi meu tempo à toa, gente. Pelo amor de Deus, se você tem esse pensamento, muda. Porque você não vai ser aprovado. O pensamento correto é: o concurso é fato. O concurso vai ter. Vai ter que ter. Se não for agora, ano que vem, vai ter que ter o concurso. Quando tiver o concurso, eu quero estar bem preparado para passar e ser chamado logo. Acabou. E como você vai fazer isso? Lembrando que a determinação de hoje é o sucesso de amanhã. Ah, mas eu não tenho. Vou ficar gastando dinheiro. Se você acha que. Investir em você é gastar dinheiro, não sou eu que vou mudar, tá? Investir em você não é gastar dinheiro, investir em você é ter os melhores lucros, porque o investimento que você faça em qualquer curso que você fizer, qualquer coisa, quando cair o primeiro salário, você vai recuperar muito melhor, muito mais do que se tivesse pegado o dinheiro e colocado na poupança. Por exemplo, nosso curso. Se você pegar o valor do nosso curso e aplicar na poupança, ou então pegar o valor do nosso curso e estudar, 10, 19, 99, pegar 20 reais por mês, vou arredondar aí, botar na poupança. Se você estudar, quando tu for aprovado, teu, o teu investimento é muito maior. Então, assim, muda, se você tem esse pensamento, muda. Ou, se você não mudar, nem continua assistindo a gente, porque pessoas assim não são interessantes para nossa filosofia, porque nós queremos ajudar as pessoas a mudar de vida. Se você tem esse pensamento, você não quer mudar de vida. Desculpe ter te falado a verdade, tá bom? Então... Bora aprender, muda esse pensamento e lembra, o estudo deve ser contínuo, continua estudando que a coisa vai acontecer, eu tenho certeza. Quando vier o concurso, você vai estar na frente de muita gente, mas muita gente, tá legal? Galera, um beijo, semana que vem eu tô de volta com mais uma aula para p, até lá.